Olá, meus amigos e minhas amigas, estou novamente aqui hoje trazendo mais uma deliciosa receita para vocês. A minha receitinha de hoje é risole adocicado. Então, a diferença desse risole meu hoje é o adocicado. Tanto que nas festinhas de aniversário, se não tiver o risole adocicado, todo mundo reclama. E hoje estou aqui com as minhas duas netas para testar essa nossa receita. Então, elas vão. A Maria Vitória e a Anne Beatriz vão dizer como está o nosso risole de hoje, que está aqui, que eu já aprontei para vocês. Daqui a pouco vamos à receitinha. Muito bem, quem vão testar vão ser elas. Gostou? Muito bem, então. Eu peço ao pessoal que curte lá, que deixe seu recadinho, se inscreva para poder a gente estar postando mais receitas, beleza? Então vamos lá na nossa receitinha. Muito bem, eu vou pegar uma panela e vou acrescentar aqui um caldo mágico Knorr, seu critério, 4 xícaras de água, 2 xícaras de leite, 1 xícara de café de açúcar, 2 colheres de margarina, uma colherinha rasa de sal, porque já tem o Knorr, né? Então, 1 colher de sopa rasa. E as 6 xícara de farinha, tudo de uma vez. E vamos mexer até misturar tudo aqui no fogo, né? Depois de fervido, né? Depois que ferveu, eu acrescento tudo. Aí desligo o fogo, vou pôr aqui numa bancada e vou amassar bem amassada essa massa. Gente, o segredo da minha massa é o açúcar. Se você não comeu risole com sabor de açúcar, você não comeu risole verdadeiro. Aí vamos amassar até ficar uma massa bem lisa. Eu esperei dar uma esfriadinha, né? Vamos alisar bem essa massa. Vale a pena você fazer em aniversário, fazer para família, é super delicioso. E o segredo dele é o açúcar. Eu vou dividir em pedaços menores. Aqui fiz uma carninha de frango bem temperadinha, queijinho. Aí você o recheio faz a teu gosto, tá? Eu prefiro fazer de frango, eu acho mais delicioso. Mas cada um gosta mais de uma coisa, né? Então eu vou abrir, eu não tenho aquele pau de abrir a massa, eu uso 1 litro aqui mesmo. E sai gostoso do mesmo jeito. Olha, vocês viram que eu nem pus farinha, mas você pode pôr uma farinha aí se você acha que tá meio grudando. O meu ficou no pontinho, olha. Corto ela, eu uso a tampa aqui da chaleira. Aí vou enchendo e fechando, amassando bem com a mão. Ponho o recheio e o queijo. Gente, que sabor que fica. Aqui aniversário sem esse risole meu não é aniversário. A turma tudo reclama, que é adultos e crianças. Olha que delícia. Aí é só fritar. Ele fica mais douradinho. Come com aqui com molho. Que super delicioso. Então é isso daí, a minha receita. Curte lá, inscreva e até o próximo vídeo.